Dentro de instantes, tempo e dinheiro. Apoio LS Tractor, tratores projetados para o hortifruti. Copavel, a força que movimenta o agronegócio. Risa Sementes, semeando o agronegócio do futuro. Lotus Biosoluções, excelência em produtividade. Seja assinante do Clube do Tempo e Dinheiro. Entre no Clube do T&D. No ar, Tempo e Dinheiro, com Karina Botião. De junho, sexta-feira, muito boa tarde para você que nos acompanha no Tempo e Dinheiro. Estamos começando a última edição dessa semana com muita informação sobre economia, política e sobre a previsão do tempo. Aliás, para esse final de semana, o IMET está fazendo um alerta de altos volumes de chuvas para o Rio Grande do Sul. Inclusive, é a manchete da Folha de São Paulo. Rio Grande do Sul tem alerta de chuvas intensas nesse fim de semana. Os maiores volumes, entre 50 e 150 milímetros, são esperados para a região metropolitana de Porto Alegre, região dos Vales e Lagoa dos Patos. Agora, com tanto de lixo e entulho que a gente ainda está vendo pelas calçadas, essa questão das chuvas aumenta ainda mais a preocupação. Mas a gente vai dar mais detalhes da previsão do tempo daqui a pouquinho. Eu vou agora cumprimentar o João Batista com as suas informações de hoje da política e da economia. Boa tarde, João. Boa tarde, Karina Botião. Muito boa tarde a todos os amigos do Tempo e Dinheiro. Dois destaques para abrir, né? Primeiro, o tempo continua seco, passou um vento aqui muito forte, preocupante até, um vento que, segundo o Marcelo Stack, lá de Altamira do Paraná, também ventou lá. Uma ventania parecendo o mês de agosto, mas nós estamos, né, no mês de junho. Nós estamos exatamente no dia 14 de junho, sexta-feira, né, Karina Botião? Então, assim, muita preocupação com o Rio Grande do Sul, porque não só o lixo está na rua, como, por exemplo, ainda não chegou nenhuma ajuda para os produtores gaúchos que perderam tudo aquilo. O tempo passa, a sociedade brasileira está esquecendo, a mídia, a grande mídia, né? A velha grande mídia também está esquecendo do drama gaúcho, mas nós não podemos esquecer dessa crueldade, primeiro, da natureza, e segundo, desse desgoverno que abandonou, está abandonando o povo gaúcho, e nós vamos continuar cobrando. É, uma preocupação, Karina, é essa também a situação, que é o nosso segundo destaque, da economia brasileira, Gazeta do Povo, ajuste fiscal com aumento de impostos colapsou, disparam os bancos. Os bancos dizem que não dá para emprestar mais. Não que eles não tenham dinheiro, é que o governo não tem como pagar. Essa crise é muito séria e quem vai pagar o pato é... pela ordem, né? O povo gaúcho, que não vai ter dinheiro para nenhum dinheiro federal para ajudar o povo gaúcho, e principalmente os mais pobres. Diz o Lula que ele toma providências, está gastando para ele equilibrar a injustiça com o povo pobre. Pois bem, é o que ele está fazendo, é prejudicando o povo pobre, e nós vamos explicar isso já já aqui ao longo da nossa edição, Karina Botião. Veja, por exemplo, o preço da soja. A soja brasileira perdeu 20% de valor. Isso é preocupante, que é menos dinheiro nos cofres públicos através dos impostos gerados pelos produtores. A soja, nesse instante, perde R$ 2,75 por bushel no vencimento julho, a R$ 11,86. O café arábica também perde lá em Nova York. Olha, perde R$ 2,10 por libra-peso. O contrato C do café arábica em Nova York, 223,95. Então, nesta sexta-feira, temos um programa recheado de informações, principalmente de olho na nossa economia, que está sufocando as contas do meu Brasil, Karina Botião. É, a gente vai explicar tudo isso daqui a pouquinho aqui nas notícias, mas antes vou exibir a bandeira do nosso Brasil, que representa o Tempo e Dinheiro e todos os produtores e produtoras rurais desse nosso Brasil. Sem perder a esperança, chegando ao final de mais uma semana, o Brasil vencerá. Tempo e Dinheiro está no ar.
Sejam muito bem-vindos a mais uma edição do Tempo e Dinheiro, 14 de junho, sexta-feira. Vamos direto aos destaques dos nossos analistas, começando pelo Vlamir Brandalize. Olá, amigos do Tempo e Dinheiro. Sextou, sexta-feira, fechando a segunda semana de junho. João Batista, pessoal aí da área da exportação, do mercado, continua me apontando que parte do bode ainda está na sala dessa MP aí da maldade do governo. Negócios seguem lento, semana vai fechando com poucos negócios. Na soja, é sexta-feira, mercado do milho também lento, colheita ganhando ritmo. E mercado de arroz e feijão, hoje temos arroz e feijão, esses dois aí na calmaria. Já já no Tempo e Dinheiro, esperamos vocês. Vamos comentar aí sobre esse bode que continua na sala. Será que o Congresso não vai tirar o bode da sala? Já já no Tempo e Dinheiro. O destaque continua agora a chuva de novo no Rio Grande do Sul. Muita chuva nesse fim de semana e semana que vem. E depois a mudança de temperatura. Detalhes na previsão. Muito boa tarde, Karina Botião. Boa tarde a todos que nos acompanham nessa edição do Tempo e Dinheiro. 26 graus aqui em São Paulo. Uma ventarola, batendo um ventinho até que razoável aqui na capital paulista. Ameniza um pouquinho essa sensação de calor e tempo seco. Agora, sexta-feira, dia de poucos negócios. Tradicionalmente, isso ocorre todas as semanas. A indústria coloca o pé no freio, já que não precisa acelerar diante do alongamento das escalas em boa parte do país. É o clima, é a situação, inclusive, dos preços que não reagem nesse primeiro momento do pico da praia da entre-safra, aliás, da safra, por dizer assim. Lá na B3, ontem, até mesmo o mercado reagiu um pouquinho, mas hoje já devolve parte dos ganhos, tem negociações mistas. O vencimento mais curto, arroba, para junho, lá na B3, cotada R$ 224,90, 0,16 do lado positivo. Julho, R$ 232,00. Agosto, R$ 236,00, sobe ligeiramente 0,19. E o setembro cai R$ 237,55. Ontem o indicador voltou ao patamar dos R$ 220,50 em São Paulo, uma ligeira alta de 0,57%. Já a apuração feita pela Scott Consultoria hoje, entre 32 praças pesquisadas, uma apresentou queda, demais estabilidade. 213,50 estável, arroba no interior de São Paulo. Boi comum a prazo já descontado, 172,50 no Acre. Espírito Santo, 192. Rio de Janeiro, R$ 200 por arroba também no prazo. Daqui a pouquinho voltamos com outras informações sobre o mercado do boi gordo, que continua pressionado. Mas vamos dar um giro nas informações sobre a Bolsa de Chicago e Nova York, começando por Chicago, que tem a soja nesse momento a 11 dólares 86, uma queda de 0,23%, oscilando bastante. O milho a 4 dólares 53,60, também em queda 0,96%. Trigo, 6 dólares 16,50, uma queda de 0,42%. Do outro lado, Nova York tem um café, 223,95, café arábica recua 0,93%, enquanto negociações com café robusta, o Conilon, também na Bolsa de Londres, em queda, perdeu, portanto, aquele vigor que vinha sendo registrado, já passou abaixo dos 4 mil dólares, voltou agora aos 4 mil dólares mais 6 dólares, 4.006 dólares por tonelada, mas perde 1,96%. Quanto ao açúcar, a 19,46, 0,66 de queda. Algodão, estável, 71,36. Petróleo, 78,42, 0,25 de queda. Ouro, a 2.342 dólares e 30, sobe 1,05%. E refletindo a economia lá dos Estados Unidos, inflação que pode abrir um possível corte de juros nos Estados Unidos, inflação mais amena por lá, mas a situação fiscal pesando firme aqui no Brasil, dólar ainda segue aí na casa dos R$ 5,30, R$ 5,35 mais 41, recua 0,13% nesse momento, mas oscilando bastante também o dólar. E o índice Bovespa, da mesma forma, refletindo a situação fiscal, incerteza sobre a economia no Brasil, chegou a operar em queda na abertura, rompeu 120 mil pontos, agora sobe ligeiramente 0,46%, neste momento a 120.090 pontos. Eu digo nesse momento porque o dólar segue em queda, o índice Bovespa sobe, mas tem muita água para rolar no mercado e com as informações que chegam a todo momento influenciam diretamente o mercado como um todo.
Karina Botião, tem muitas notícias também nessa abertura de sexta-feira do Tempo e Dinheiro, não é isso? Boa tarde para você. Sextou, Karina Botião. Boa sexta-feira, Sérgio. Boa tarde para você. Obrigada, é isso aí. E a gente começa com os destaques do agronegócio. Vamos saber o que foi manchete hoje no site que é referência em notícias do agro para a gente, o portal Notícias Agrícolas. Alimento típico em festas juninas, amendoim tem maior área plantada no Paraná em 12 anos. Frango cepeia. Competitividade cresce frente à carne suína, mas cai para a bovina. Citros. Demanda está fraca, mas baixa oferta mantém preço firme. Produção e exportação de sêmen bovino crescem com força no primeiro trimestre. Safra gaúcha de azeite de oliva tem redução de 67% neste ano. E começando pela economia dos nossos países vizinhos, no caso a Argentina, a inflação por lá vem desacelerando pelo quinto mês consecutivo. É destaque da Folha de São Paulo, inflação na Argentina cai pela metade em maio e vai a 4,2%, menor cifra em 2 anos. O Milei, que também está na Europa para a cúpula do G7, comemorou, até porque sair de um cenário inflacionário era a promessa número 1 de campanha dele. Quando ele assumiu, a inflação estava acima dos 25%. E aí, depois de uma semana cheia de vitórias para o Milei, os funcionários do FMI elogiaram o programa econômico do governo e aprovou 800 milhões de dólares, está aí destaque do Globo, para a Argentina, enquanto o Milei busca um novo acordo. Agora, para o governo Lula, a semana foi bastante desgastante e aí o presidente tentou amenizar ontem. Lá em Genebra, ele fez um elogio para o seu ministro da Fazenda. Destaque da Folha de São Paulo. Após dúvidas sobre força de Haddad, Lula diz que ele é um extraordinário ministro. O presidente fez essa afirmação ao ser questionado sobre as dúvidas recentes em relação à força do Haddad, que levaram aí uma disparada do dólar e dos juros futuros nos últimos dias. Uma das ideias do ministro Haddad para garantir sustentabilidade do arcabouço e controlar os gastos seria aí, olha, de acordo com a Folha de São Paulo, limitar a correção de pisos de saúde e educação, mas está enfrentando resistências no governo e no PT. Isso porque tem uma série de estudos e um técnico do governo está falando o seguinte, que a medida teria um impacto muito pequeno no orçamento de 2025 e 2026. Então, ter todo esse desgaste, essa discussão, divergência política para um ganho zero para o restante do mandato não valeria a pena. Mas, fato é que o que a Folha de São Paulo também repercute é que o Haddad ainda depende do compromisso de Lula com a revisão dos gastos. A Folha, na sua análise, está dizendo o seguinte, que essa afirmação foi uma solução rápida e barata para o Lula, para trazer um certo alívio depois de uma semana aí que nós vimos muito bem aqui no Tempo e Dinheiro, repleta de desgastes. E aí, João Batista, a Folha está falando que essa boia lançada pelo Lula ao Haddad é uma linha de crédito de curto prazo. Quero saber sua análise sobre isso. Aqui no interior, entre os agricultores, aqui no meu Mato Dentro, a gente diz, tem aquela frase que diz assim, precisamos dar um nome aos bois, sabe? Não vamos passar pano. O problema chama-se Luiz Inácio Lula da Silva, não é o Haddad, não é ninguém. É ele que tem que chegar e dizer claramente, não, gente, eu vou fazer um compromisso de manter os meus compromissos. Agora, compromisso com quem? Compromisso com o partido dele ou com a nação brasileira? Porque o que está acontecendo não é uma briga de banqueiros, um desespero que os banqueiros estão vendo que o Brasil está indo à bancarrota. A preocupação é com os mais pobres, porque são eles que vão pagar as consequências desse descalabro que está acontecendo. Agora, também dando nome aos bois, Karina, nós temos que chamar o nosso editorial. Gleidson, por favor, o nosso editorial, que está no nosso site, por favor, está irrepreensível, nós estamos cobrando. E agora, como é que fica? Nós estamos cobrando, por exemplo, dessa elite cruel que fez uma carta, Manifesto pela Democracia, em 2022, que na verdade foi uma carta, manifesto pró-Lula. E agora, vocês que fizeram OL, como é que fica? Nós estamos perguntando,
Cabe agora perguntar a esses variados setores que estão preocupados com a nossa economia, como é que fica a solução, a sobrevivência e o futuro do nosso povo, principalmente os mais pobres? Como é que fica vocês que fizeram o L? Certo, Karina Butchão? Olha, nessa linha sobre a economia, o João Batista conversa com Giovanni Lorenzon hoje sobre essas repercussões todas no cenário econômico brasileiro e a gente acompanha agora. Então, Karina, o momento é muito importante, todos nós estamos olhando a economia, que você já passou aí em detalhes. Agora eu vou perguntar para uma pessoa experiente que nós temos aqui dentro da nossa redação, que é o jornalista Giovanni Lorenzon. Giovanni, muito boa tarde. Boa tarde, João. Boa tarde, amigos. Então, nós estamos vendo aí a economia passando por maus pecados e a fritura no ministro da Economia, sobre o ministro da Economia, o Fernando Haddad. Giovanni, como é que você vê essa situação? O Fernando Haddad consegue sobreviver? Olha, João, o mercado hoje acordou com a Febraban já dizendo que precisa salvar o ministro. Antes ele do que outro que venha pior. Porque ele ainda tem um pouco mais de jogo de cintura para poder negociar e achar meios, junto com o Congresso, de salvar essa situação. Naturalmente, uma situação que o próprio governo, do qual ele representa, tem culpa nesse cartório por conta do excesso de gastos, né, João? Bom, enfim, aí nós temos que acompanhar a solução, claro que vai ser política, não é só simplesmente a Febraban, isso que vai acontecer, no meu entendimento. Agora, no seu, que é um jornalista experimentado da área da economia, o problema mesmo chama-se dinheiro. Acabou o dinheiro, o Lula não tem como de onde tirar para gastar? Não tem, João. Não tem de onde tirar para gastar. Por quê? O governo resiste em cortar gastos. Isso é ponto pacífico. Ele tem a agenda dele política para cumprir, que gostemos ou não, vamos ter que aturar. A Tebet, a ministra do Planejamento, disse que vai olhar com carinho a questão dos gastos, na entrevista que ela deu ontem. Agora, ele não tem como salvar essa situação que o governo, que o Congresso voltou a aprovar a desoneração da folha. Há uma necessidade de urgência de 26 bilhões de reais, se não para 17 setores, os mesmos 17 setores que iriam ser penalizados com a MP do PIS/COFINS. E agora vão precisar achar uma solução para isso. Mas assim, Giovanni, então vamos explicar para os nossos amigos produtores, porque no fim a pergunta crucial que eu vou lhe fazer é o seguinte: ameaçou-se tirar mais dinheiro do bolso dos produtores através dessa medida provisória do PIS/COFINS, que a gente chama de MP da crueldade, da maldade. Aí ela foi recusada. Certo. Só que, de acordo com o que foi aprovado pelo próprio Congresso, vamos chamar de lei do arcabouço fiscal, o Congresso, que rejeitou através do Senado, vai ter que encontrar esses 26 bi que você está se referindo aí. Exatamente. A minha pergunta é: será que vai sobrar novamente para as costas dos produtores rurais? Olha, João, eu acredito que não dessa vez, porque o governo está com a corda no pescoço do ponto de vista político. Ele não vai agora carregar mais esse ônus que já vem com arroz, que já vem com o Geller, que já vem com o leilão e que seria completado com a MP. A MP foi devolvida, eu não acredito que ele vá ter coragem de jogar mais uma carga tributária nas costas de outros. O que vai se comentar agora é o seguinte: aonde vão ter os gargalos? Multas que estão pendentes nas agências regulatórias, que os setores não pagam. Vão atrás disso. O próprio PIS/COFINS também tem gargalos inimagináveis que as empresas driblam para fraudar essa compensação. Eles vão ter que ir atrás. Remessas no exterior também, para o exterior, vão ser contidas. Então, tem uma série de brechas que vão ter que ser costuradas e o próprio Senado ontem já disse que vão atrás disso. Né? Então, do ponto de vista de uma cunha fiscal sobre o setor produtivo do agro, eu acho, na minha opinião, né? Posso estar enganado, que não vai haver como seria com a MP
cujo agro seria o macro setor mais penalizado nisso aí. Pois é, então, para encerrar, né, Giovanni? Nós não sabemos o que vai acontecer. Não dá para saber. Ainda não dá para saber. Que o Lula vai ter que dar um passo atrás, isso é inevitável. Inevitável. Veja a última informação que nós estamos recebendo hoje, que os investidores estrangeiros na Bolsa sacaram ontem, quarta-feira, anteontem, 3 bilhões de reais da Bolsa. Ou seja, o dinheiro está indo embora e é preciso encontrar uma solução. Só para encerrar e para concluir, esperamos que não seja em cima do agro. Não, eu acredito que não vai ser. De alguma maneira, pode sobrar, do ponto de vista até mesmo indireto, porque é uma economia totalmente entrelaçada, não tem como não haver uma taxação, uma distribuição de taxação. Mas do ponto de vista direto, como estava sendo, como foi desenhada na MP que foi devolvida, a MP da crueldade ou do fim do mundo, né? A 1227, eu acho que agora não vai haver como. O governo acho que não tem nem condições políticas para apresentar algo muito parecido com isso, João. Tem que parar com a gastança. Ok. Karina Botião, é com você. Há necessidade de nós termos cada vez mais jornalistas experientes como o nosso amigo Giovanni Lorenzon, não é mesmo, Karina? Vamos em frente. Informações super pertinentes diante desse cenário econômico do nosso Brasil, as que o Giovanni Lorenzon trouxe ao João Batista. Daqui a pouco o Giovanni volta no quadro Agrofinanças para falar de outros assuntos também. Mas eu sigo agora com a previsão do tempo. Vinheta do Tempo hoje no ar, um apoio do Clube T&D. Clube do Tempo e Dinheiro oferece o Tempo Hoje. Chove no Rio Grande do Sul nesse final de semana, alerta para temporais do IMET, como a gente já vinha prevendo ao longo dos dias aqui, a previsão no mapa, por conta de um ciclone extratropical que está se formando no oceano e vai influenciar esses altos volumes de chuva para o Rio Grande do Sul. Antes da gente entrar em detalhes dia a dia, eu quero mostrar o mapa de 13 a 27 de junho para o Rio Grande do Sul. Olha só, azul acima, bem acima da média de chuvas, olha só, para o mês no Rio Grande do Sul, pegando um pouco ainda de Santa Catarina, né? Toda a faixa marrom é chuva abaixo da média, verde acima e o azul muito acima. Então esse é o nosso cenário, mas lembrando, distribuído durante aí essa segunda quinzena, de 13 a 27 de junho. Temos também o mapa do modelo europeu para os próximos 5 dias, para a gente ter uma ideia, já vamos saber aí do fim de semana, segunda e terça-feira, como é que fica em volume de chuvas. Olha só, Santa Maria 71 milímetros, Porto Alegre bastante, em 91,5, Passo Fundo 132, Uruguaiana 18, um pouco menos ali, Bagé 33, Pelotas 35. Mas é o que a gente disse, mesmo quando o volume não é tão alto, por conta de muitas cidades ainda estarem com entulho, lixo nas ruas, tudo isso vem somar a mais prejuízos, mais caos nessas cidades, né? Enfim, o alerta do IMET. Tem também alerta de perigo para algumas regiões do Brasil com relação à chuva, não só lá no sul, como no litoral nordestino, a gente está vendo aí no amarelinho no mapa. Também ali o norte do Pará, pegando Amapá, e o norte do Amazonas e Roraima, para bastante volume de chuvas nessas regiões. Por outro lado, ali no Mato Grosso do Sul, pegando um pouquinho do oeste do estado de São Paulo e do Paraná, a gente tem um alerta de perigo para incêndios, por conta do vento também que está bem intenso nessas regiões e o tempo seco, temperaturas altas. Então esse alerta também é de incêndio. Lembrando que o Pantanal, já o número de focos de incêndio no Pantanal já é o segundo maior dos últimos 15 anos, atrás apenas de 2020. Então esse alerta aí para esse fim de semana. Destaque do Notícias Agrícolas. Falando também das chuvas nos próximos dias, que podem ultrapassar. E olha, o Notícias Agrícolas está prevendo 300 milímetros no Rio Grande do Sul. E que o bloqueio atmosférico começa a perder força. Por enquanto, ele ainda está atuando, esse bloqueio. A gente vai ver no satélite da NOAA agora, aquela mancha escura que a gente viu evoluindo durante toda essa semana. Olha só o tamanho que ela está hoje, pegando todo o centro do Brasil, até o Paraná também. Olha, o norte do Paraná, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, Goiás, Tocantins, Minas, a Bahia também passando sem nenhuma nuvem. Então, é esse bloqueio atmosférico ainda atuando no centro do Brasil.
Mas vamos saber dia a dia pelo Cosmo Inmet qual a previsão para os próximos 7 dias. Lembrando que a nossa atenção hoje vai ficar por conta do Rio Grande do Sul, por conta desse volume de chuvas, e a gente vai ver o que vai acontecer agora. Começando então por amanhã, sábado, dia 15 de junho, maior parte do Brasil seco, chuva lá no norte do Pará, Amapá, Roraima e litoral nordestino ali, Rio Grande do Norte, Paraíba e Ceará. Mas olha só, ainda no dia 15 para 16, começa a chuvarada no Rio Grande do Sul, com altos volumes de chuva, todos centro, região metropolitana de Porto Alegre, centro-sul do estado, e avançando para o norte do estado também a partir de segunda-feira, dia 17. Olha, ela avançou bastante, a gente não tinha essa previsão nos dias anteriores de que avançaria assim tanto para o norte do estado. A mancha escura veio, hein? Na terça-feira, dia 18, se indica muito volume de chuva. No dia 19, quarta-feira, diminui. Aí a gente tem uma redução significativa de chuvas no Rio Grande do Sul, ficando lá no extremo sul do Rio Grande, com a fronteira do Uruguai. No dia 20, quinta-feira, esse é o mesmo cenário, chuva só lá no sul do Rio Grande do Sul e no dia 21 também, livrando a maior parte do estado aí de volumes maiores entre dia 20 e 21. Vou pedir para o Gleidson colocar um foco no dia 18, para a gente ver o que está acontecendo no Rio Grande do Sul. 18, terça-feira. Olha só, essa mancha escura, a gente já viu ela aqui no Tempo e Dinheiro e a gente viu o que aconteceu depois. É um volume muito, muito acima da média. Vocês viram, o Notícias Agrícolas está prevendo até 300 milímetros. Temos aqui algumas previsões de pelo menos de 50 a 150 em algumas regiões. Então, toda a nossa atenção voltada principalmente para essa região do Rio Grande do Sul, onde vocês estão vendo essa mancha mais vermelha e cinza no meio. Isso significa muita chuva. Mas quem explica melhor agora é o Ronaldo Coutinho, da Climaterra. Boa tarde. E vamos ao nosso tempo. Antes, o pessoal pode se inscrever aqui no canal do Peter Shaw Ronaldo Coutinho, que tem os diversos vídeos, e aqui os canais parceiros também. E estamos aqui ó, com destaque do Rio Grande do Sul. Muita chuva, principalmente aqui. Depois a gente vem para esse mapa. No Brasil, isso aqui é dos 10 dias. De hoje até o dia 23 de junho, chuvas mais concentradas ao norte do Equador, que é comum nessa época do ano, norte do Pará, Amapá, Roraima, norte do Amazonas, oeste do Amazonas, Acre, pouca coisa. Aqui é 10 dias, parece muito, mas na realidade é pouco no Acre. Praticamente nada aqui em Rondônia e nessa grande área central do país aqui, um tempo seco predominando, né? Sul do Pará, Mato Grosso, ou Mato Grosso no milho e safrinha. Só aqui, ó, nessa parte aqui, provavelmente deve vir ali pelo dia 20, 21, 22. Entre 21 e 23 é que deve ter essa chuva aqui, ó, no sul do Mato Grosso e oeste do Mato Grosso, e mais intensa aqui no Paraguai, no Paraná também. Essa chuva aqui que pega a metade norte do estado, provavelmente vai vir depois do dia 20, 21. Então, milho safrinha, toda essa região aqui do milho safrinha, fica com uma situação bem complicada por falta de chuva para quem está na fase de enchimento de grão. Para quem já está na colheita, está excelente. Alguma chuvinha aqui no nordeste de Minas, nada demais. No centro-norte do Espírito Santo, grande parte do sudeste, tempo seco. São Paulo também, ó. Só aqui no sul de São Paulo tem alguma chuva, provavelmente no dia 22, 23, e grande parte do estado, tempo seco. Goiás, Tocantins, e lá para cima já falou. No nordeste, a chuva se destaca aqui, ó. O leste e nordeste, de Natal, João Pessoa, Recife, Maceió, com bastante chuva, e Aracaju e Salvador, mais ou menos. Então, o leste da Bahia tem uma boa chuva, a Ceaba, o centro-leste de Pernambuco, o leste da Paraíba, de Campina Grande para João Pessoa, e ó, uma boa surpresa aqui o Elefantinho e o nordeste e leste do Ceará. Essa região aqui tem uma boa chuva para essa época do ano. Pouquinha coisa no norte do Piauí e norte do Maranhão. Grande parte do interior do nordeste, pouca chuva. Alguma coisinha perdida aqui na região de Irecê. Quando a gente pega a anomalia, aqui no Rio Grande do Sul, ó, entre 15 e 19, muita chuva nesse eixo aqui, ó. Pegando aqui a metade norte do Rio Grande, o sul de Santa Catarina, divisa com o Rio Grande do Sul. Em Santa Catarina, sem problema, porque está precisando de chuva. O Rio Grande do Sul também tem áreas aqui do Rio Grande do Sul que há 3 semanas não chove quase nada. O problema é que vai vir muita água em pouco tempo. Começa já nessa sexta-feira aqui no sul do Rio Grande do Sul e no sábado espalha pelo estado e principalmente domingo, segunda e terça. Especialmente aqui, ó, onde a região foi duramente atingida, são volumes altos que podem variar de
100 a 180, 200 milímetros em pouco mais de 4 dias. Não vai vir bem em 4, talvez em 2 a 3 dias, boa parte dessa chuva. Já pode chover forte no domingo, principalmente aqui nessa parte do estado, e depois na segunda e terça pega essa região aqui. Isso aqui pode trazer transtornos em relação a cheias, a deslizamento, a alagamentos, principalmente nas cidades que ainda estão fragilizadas. Já no Paraná, nada de chuva, São Paulo e Mato Grosso também, e parte de Santa Catarina. Outro destaque vai ser o quê? A mudança na temperatura. Primeira anomalia. A anomalia está indicando o quê? Ó, chuvas acima do normal na parte leste e nordeste, principalmente aqui, ó, no Elefantinho, Paraíba, Pernambuco, um pouco Ceará e leste da Bahia. Grande parte nordeste, uma situação confortável. Diminuiu a anomalia negativa aqui da Amazônia e muitas bem acima do normal no Rio Grande do Sul, abaixo do normal no Paraná, Santa Catarina é o recheio do sanduíche. Perto do Rio Grande do Sul acima, perto do Paraná abaixo. E também aqui nos nossos vizinhos. Na temperatura também, de hoje até o dia 22, acima do normal. Do dia 20 para frente começa a cair. Ó. Uma grande massa de ar frio vai entrar aqui, pegando a Argentina, região sul, aqui o Mato Grosso Sul. Vai ter uma friagem pegando essa região aqui e também o sudeste. Pode trazer geadas e tudo mais. Como ainda está indefinido o quadro, tem modelos que em vez de frio estão dando calor, outros estão dando menos intenso, outros mais intenso. Então, a definição vai ser na semana que vem. Mas já indica o quê? Mudanças nessa segunda quinzena. Aumento da chuva e aumento dos períodos de frio. Não vai ser nem de longe parecido com a primeira. Acompanhe o nosso canal. Um bom fim de semana a todos. Voltamos na segunda. Obrigada, Ronaldo. Bom fim de semana. Eu vou para um rápido intervalo. Na volta tem Vlamir Brandalize. Não saia daí. Eu comecei aqui nesse palco, mas não foi só com o som do violão, não. Foi com o ronco do trator. Eu sempre fui um produtor rural e quero crescer cada vez mais. E a marca que eu escolhi para mim é a LS Tractor. Ela tem força, tecnologia e amor pelo campo. Maravilhoso, né? É show demais. É tão show que eu pedi bis. LS Tractor, tecnologia sul-coreana, coração brasileiro. Esse é bruto, hein? Nesta safra, a comercialização está complicada. Quem arriscou está correndo riscos. Produtor, proteja seu preço. Participe do curso de Introdução aos Mercados e Commodities com Maurício Berinello. Por que fazer o curso de Introdução aos Mercados de Commodities? Para você operar direto do seu computador, do seu celular e ser independente. Você estar no seu controle, no controle do seu negócio. E como fazer isso? De uma maneira muito simples, no seu celular. Você abre um cadastro numa corretora americana, você abre uma conta num banco americano e começa a operar sozinho, sob o seu controle, sob o seu comando. Você que manda. Então, meu amigo, inscreva-se no curso de Introdução aos Mercados de Commodities com o Maurício Berinello. E vamos em frente. De volta com Tempo e Dinheiro. Como estão as cotações da soja nesse momento, João? Pressionadas, como faz parte desse momento, mas o nosso foco mesmo são os negócios aqui no Brasil e essa questão tributária que está deixando todo mundo maluco, né? Todo mundo atento e estressado. Vamos ver os preços da soja em Chicago nesse instante. A queda de 3,62 por bushel, o julho a 11,85. Vamos à Bolsa de Chicago com os quatro principais vencimentos. Continua no vermelho, o julho 11,85,5, como eu falei, agosto 11,73,5, setembro 11,52, novembro 11,54. Aqui no Brasil, na B3,
base Porto de Paranaguá por saca em dólares. Julho levemente em alta, 26,20 dólares. O agosto, 25,86. Setembro, 25,36 por saca. Vamos levar esses números ao Vlamir Brandalize. Notícias da soja no ar, Gleidson. Notícias da soja com Vlamir Brandalize. Apoio Copavel, um show de cooperativa. Dom Vlamir Brandalize, muito boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde, João Batista, boa tarde a todos. Sextou, né, João? Sexta-feira. E mercado espremido lá e complicado aqui, Vlamir. Como é que você está vendo os números e esses negócios para hoje na soja? Olha, João, ontem foi o melhor dia do ano em cotações em reais, né? Hoje, alguns balcões estão mantendo os níveis, Porto já recuou um pouquinho, aparentemente já freou um pouquinho a pressão positiva que tinha até ontem, né? Então, o mercado um pouco acomodado. Mas, João, a semana vai fechando aí com menos de 1 milhão de toneladas negociadas, sendo que o normal para uma semana de junho seria entre 1,5 milhão a 2 milhões, é poucos negócios, melhorou um pouco o ritmo de negócio em relação à semana passada, que teve muito pouco negócio. Mesmo assim, está lento, né? O pessoal está muito desconfiado com relação ainda o que sobrou de parte do bode na sala, João, que é essa parte da MP da maldade, em que obriga as empresas a seguirem um ritual muito burocrático para compensar aí as posições de PIS e COFINS. E muitas empresas alegam que é muito complicado, que aumenta custos operacionais. Partes acreditam que isso é quase inviável de fazer o processo e muitos negócios não estão sendo realizados justamente para isso. O pessoal aponta que pode ter queda de venda de negócio de farelo, de óleo na exportação, que são muito beneficiados. O próprio soja em grão, na semana, a gente perdeu muito negócio para os Estados Unidos, que os chineses acabaram comprando lá em função da burocracia aqui. Não gostei, na semana não é boa. E o bode ainda não está totalmente fora da sala. Vamos explicar rapidamente. O que nós estamos cuidando é daquela MP que o Vlamir chama com toda a razão de MP da maldade, que alterou as regras da tributação em termos de devolução de impostos pagos, recolhidos, que seriam amortizados com outros tributos. Isso caiu agora. Mas, no entanto, essa MP foi devolvida porque, segundo a agência oficial do Senado, dizendo o seguinte, que em termos de noventena, ou seja, não se pode alterar tributos em meio a ano fiscal. Então, isso foi devolvido, só que, por causa do acabouço, falamos agora com o Giovanni Lorenzon, o Senado que devolveu precisa arrumar outra fonte de renda para o Lula gastar. É isso que preocupa o mercado, Vlamir? Exatamente, isso também, né, João? Porque o governo ontem... nós estamos estudando a possibilidade de cortar gastos, mas estudar é uma coisa e fazer é outra, né, João? E o Senado e o Congresso, ele fica com a espada no peito, com a obrigação de, porque aprovou as despesas, agora tem que achar de onde tirar os recursos. Certamente complicou aí, né, João? Porque o mercado financeiro e o mercado agro em geral teme que vem a bomba aí, porque não tem de onde tirar, né? O resto da economia brasileira está desacelerando ou parada. Então, está muito complicado aí para virar o jogo nesse momento de tributação em crescimento, que é o que o governo quer, né? Eu não posso deixar de comentar, né, Vlamir? Porque é óbvio, né? Criar gastos, eles sabem. Agora, resolver colocar dinheiro, eles não sabem. Somos nós. É por isso que eles vêm em cima do setor produtivo e por isso tem muita razão a sua preocupação em passar isso para os nossos amigos produtores. Em resumo, o que você tem de alerta e de recomendação aos produtores fechando a semana e diante dessa espada na cabeça do setor produtivo? Qual é a sua recomendação? João, o alerta é que a semana que vem ainda vamos provavelmente manter cotações boas aos produtores e quem precisar de caixa aí nesses próximos 30, 40, 50 dias... Fique atento, né? Porque a partir do momento que vier uma nova bomba aí, quem vai pagar a conta vai ser o produtor. Não vai ser o governo, não, que vai gastar menos. Então, a gente tem que ficar alerta, porque certamente algum pedaço nós vamos pagar
desse imbróglio. E nesse momento nós estamos muito perto do melhor momento do ano, né, João? E ninguém garante que depois vai manter, principalmente a safra americana andar bem, como veio até agora. Então, esse é o alerta. Cavalinho encilhado está aí na semana, o número de negócios foi muito pequeno, mesmo com o cavalinho parado aí na frente da porteira do produtor. Os melhores níveis do ano ao produtor chegaram e o ritmo dos negócios ele andou pouco, né? Então, é esse alerta aí. Talvez depois ele não garanta esses níveis, né? Porque a indústria já aponta que nessa condição que ficou esse embrólio todo, ela vai ter que pagar menos para o produtor para cobrir todo o processo aí burocrático que foi criado. E tem todo o risco que eles temem aí, que o Congresso vai acabar passando mais conta para o setor produtivo, e o agro é o que está na mira, né? É uma pena, né? Uma pena para o país, né? Um país tão bonito, tão produtivo, com um futuro tão brilhante, ser punido dessa maneira. Uma pena para todos nós. Exatamente, Ju. Bom, Vlamir, vamos saber dos negócios de hoje. Como é que tem poucos negócios, mas tem. Como é que estão as referências? Tem negócio, sim, João. Nós temos negócio. Hoje aí 200, 300 mil, 400 mil deve fechar o dia. Um dia até bom de negócio. Ontem também teve alguns negócios. É que nem eu citei, a semana vai fechando provavelmente com 1 milhão de toneladas negociadas. Deveria ser até 1,5 milhão, dois, mas tem negócio, João. Vamos lá. Tá. Preços no balcão. Preços no balcão. Vamos para o balcão gaúcho. Começamos aí no balcão gaúcho pela manhã aí na região das Missões. Na faixa dos R$ 122 até R$ 126 perto do Porto Rio Grande. Pela manhã me apontaram que teria saído negócio ali na região de Dom Pedro, de Pelotas, 127. Restante do sul e sudeste, balcão de 118 na mínima, 128 aí na região de Ponta Grossa, dentro do melhor momento nesses balcões aí também. Ou seja, o balcão dentro de um momento bem interessante em reais para o produtor. Em dólares não é o melhor momento, mas em reais ele é o melhor momento do ano, continua, né, João? Muito bem. Lotes formados nas cooperativas a quanto, Vlamir? Em relação a lotes, já o mercado já está sentindo aí essa leve pressão negativa, né, que Chicago vem mostrando. E o dólar também é um pouquinho mais frágil hoje, né? Pessoal entregando um pouquinho no dólar. Então, hoje o mercado de lotes começa ali no Porto de Rio Grande, na faixa de 142 aí no julho cheio com agosto, 143 no setembro. Ontem chegou a pagar 145 no setembro cheio. Ele já também teve uma queda de R$ 1 a R$ 2 em relação a ontem. O Paranaguá, mercado de lotes Paranaguá, é 142 no agosto, 143 no setembro. Ontem pagou R$ 144,50 no setembro, R$ 1,50 a menos em Paranaguá, refletindo aí que também está mais frágil aí nesse último dia da semana. Muito bem, agora prêmios nos portos, importante? Prêmio vai fechando bem, a semana está boa de prêmio, dentro dos melhores momentos, né? O junho cheio ainda tem prêmio do vendedor a 30, aliás, do comprador a 30, do vendedor a 45 positivos. O julho, o comprador já paga 35, o vendedor quer 45,50. O agosto, o comprador paga 50 positivo, o vendedor fala em 60, 65. O setembro, já mantém aí o comprador 50, o vendedor quer 70. Então, setembro começa a perder um pouquinho de fôlego. E daí, como Chicago em setembro está mais fraca, o mercado de setembro, só estava uma ideia, hoje o comprador é 141,50. E o, aliás, setembro cheio com outubro. E o setembro normal, ele é 143, ou seja, a partir de outubro o mercado parece que começa a virar e perder um pouco de ritmo. Fevereiro, João, fevereiro é menos 15 contra menos, contra 15 positivo do vendedor. O março é menos 30 contra 10 negativo do vendedor. O abril é 40 negativo do comprador e 20 negativos do vendedor. E o maio já vem para 30 negativo do comprador e 10 negativo do vendedor. O prêmio de maio em diante já melhora. Então, é sinal de que o mercado ele é mais fraco. Fevereiro, março, principalmente março e abril, depois ele melhora. Ok, Vlamir, passando a régua então no mercado da soja, para complementar, o momento está bom em termos de negócios aqui no Brasil, não volumes, mas em preços.
Recomendação final ao produtor. Aproveite agora João, ou faça... É o produtor que precisar de caixa aí durante essas próximas semanas, o momento está bom. Ninguém garante que vai ficar, né? Porque se o clima americano avançar aí para dentro do mês de... João, opa, vamos para a gripe aí. Voltou a gripe. Se a gente voltar e olhar a safra americana, normalmente as melhores cotações acontecem na virada do mês de junho para julho, por causa que o clima pode interferir. O que, que pode mudar? Se as temperaturas subirem muito lá nos Estados Unidos e as chuvas forem escassas, nós poderemos ter uma pressão positiva e até voltar aí perto dos 12 dólares ou furar um pouquinho. Se o clima seguir como veio até agora, Chicago vai se acomodando e o setembro e novembro vai perder novamente os 11,50 e nós vamos se distanciar do 12. Daí nós vamos ficar dependente do dólar, né? E o dólar, aparentemente, ele já deu muito para cima, ele cresceu bastante. E agora tem pouco exposto de alta. Dessa análise, as chances do mercado aí das próximas semanas, se até o mercado de baixa frente ao que está hoje, é maior do que o mercado reagir positivamente. Então, momento interessante para o produtor fazer alguma coisa. Na dúvida, façam hedge. Aprendam, por favor. Não percam dinheiro. Quando você perde o seu dinheiro, toda a sociedade brasileira está perdendo junto. Preste atenção. Daqui a pouco eu falo com o Belinello sobre isso. Podemos seguir, Vlamir? Tá? A gripe está tá judiando, né? Vamos lá. Estamos meio complicado essa semana. Vamos lá. Vamos aos preços do milho. Chicago, Gleitson, no vermelho. Julho, R$4,54. Setembro, R$4,60. Dezembro, R$4,74. Março, R$4,84. Aqui no Brasil, milho B3, base Campinas, está também no vermelho. Julho, R$57,95. Setembro, R$61,90. Novembro, R$65,57. Janeiro, R$68,98, Vlamir. Olha, João, vamos pegar aí a B3. O mercado tá vendo aí que a colheita da safrinha, ela está ganhando ritmo, porque estamos numa semana que está quente e seca, então favorecendo a maturação do milho. Outro fator é que a própria Conab ontem aumentou um pouco a estimativa da safra brasileira de milho em praticamente 1 milhão de toneladas. Então o mercado acomodado, né? A colheita. O mercado de Chicago está seguindo a todas as commodities. Hoje todas as commodities estão em queda, milho também por lá, em função de que as condições americanas estão bem. Então não tem muito o que falar do milho. Por isso que o mercado acomodado, o dólar também não ajuda, não teve grandes novidades. A gente está vendo que hoje também estamos com o Porto aí recuando aí, na média R$1 frente a ontem. Hoje, por exemplo, Paranaguá fala 61, ali no agosto, né, o Santa Catarina, São Francisco 61,50, o Porto de Santos 62. Se a gente passar para setembro, já falam R$1 a mais em todas as posições. Ou seja, o mercado vai fechando a semana calmo, também com poucos negócios. Não teve muito negócio de milho. Setor da indústria, do setor do frango, continua preocupada também com esses rescaldos aí que tem da MP da maldade e do que sai do Congresso, que o Congresso vai vir com alguma coisa para atrapalhar o setor. Ainda o setor, a maioria está desconfiada. Eu não posso deixar de comentar uma mensagem aqui do meu compadre Marinho Teixeira, lá de Itambaracá, no Paraná. Ele diz assim, é só o Vlamir falar que o milho vai subir, que o preço começa a descarregar, é só começar a colheita, que os preços caíram R$2 por saca, e ele chama isso de ação, né, maldosa das cooperativas. Marinho, preste atenção na oferta e na demanda. Muita oferta derruba o preço, é agora, mas depois, quando tiver a entre-safra, sobe. Não é isso, Vlamir? João, depois de setembro em diante, terminou a colheita, é provável que vai subir. Eu estava conversando com o pessoal da cooperativa agora pela manhã, João. E eles me apontando, aí nas regiões está colhendo milho e safrinha do Paraná. Eles falaram, está chegando tanto, tem tanta fila de caminhão, a gente não tem onde colocar o milho. E hoje eles querem vender o milho para a indústria da ração, a indústria não quer formar estoque, porque está preocupada com o que pode vir aí desse arcabouço fiscal, desse rolo todo do governo aí que quer gastar, né? Então o pessoal está preocupado, por isso que pro produtor a nível de balcão, principalmente aí no Paraná, está pressionado para baixo. Lá no Mato Grosso ele já está numa parte de estabilidade, porque aparentemente que eu tinha que cair, caiu, e agora ele está muito vinculado ao valor que liquida na exportação, principalmente pelo Arco Norte, ali que o pessoal começa a puxar milho de agora em diante lá do Mato Grosso, né, João?
E como o produtor não tem armazém, ele tem que entregar. O que que faz? Entrega, faz reais e compra uma call na B3, porque se subir, você sobe junto. Presta atenção, tem várias alternativas para você sair do sufoco. Aprenda, pessoal, e vamos em frente. Vladimir Brandalize, sexta-feira, fechou o milho? Quer passar alguma informação? Vamos para arroz e feijão. Colheita, né? A colheita do milho aí vai colher agora, semana que vem vai ter mais oferta ainda. É possível que pressione ainda um pouquinho mais aí para o produtor, porque é o pico da colheita vai entrar. Nas próximas duas semanas é pico de colheita de safrinha, né, milho? Então, é muito milho, né, João, que vai chegar. Tá. O seu Juliano Sacardo pergunta sobre clima americano. Está tudo certo por lá ou vai secar? Olha, em princípio, boa parte dos estados tem pouca previsão de chuva para os próximos 7 e 10 dias. Tem chuvas em Minnesota, tem alguns locais que vai chover, mas a maioria dos principais ali, Illinois e Iowa, Dakota, estão com indicativos de poucas chuvas nos próximos 7 a 10 dias. Para eles, não é problema 10 dias sem chuva. A questão é que começa a subir temperatura. Já tem indicativos que em alguns locais vai estar acima de 35 graus a temperatura. Isso não é bom para as lavouras, principalmente depois da entrada de julho em diante, que elas começam a entrar em florescimento. Então, em princípio, esse crescimento dessas temperaturas que a gente tem que acompanhar. Pode ser um fator de risco aí para a safra americana. Por enquanto está tudo bem, mas existe essa possibilidade de calor aí e de poucas chuvas aí nas próximas semanas. Existe essa linha, João. Grande Vladimir, hoje sexta-feira, mercado de arroz e feijão. Como é que está o mercado do arroz, Vladimir Brandalize? O arroz é aquela política do governo, né? Continua ali o pessoal indicando que em 10 dias vem novo leilão, né? E está deixando o pessoal apavorado aí do setor arrozeiro, né? Porque hoje o mercado vai fechando uma semana de quase nada, pouquíssimos negócios do arroz aí, principalmente do Rio Grande do Sul. Aparentemente o governo conseguiu prejudicar ainda mais o estado do Rio Grande do Sul, porque o mercado hoje está dentro do menor nível do ano do arroz praticamente. 105 a 115 no máximo, antes de todo esse rolo do governo vir com o leilão, ele variava de 120 a 140 a saco do arroz. Nas demais regiões do Brasil também lento. Agora nós estamos vendo arroz no varejo aí já em promoção de R$ 25 a R$ 27 o pacote, que é níveis muito próximos dos menores níveis do ano passado. Então, o mercado do arroz caindo, não tendo demanda no varejo, como a gente já apontava nas semanas anteriores, né? Porque a dona de casa se apavorou em maio, comprou muito mais do que precisava e agora não precisa comprar. Não está tendo reposição, a indústria trabalhando lenta nesse começo de junho, aí, nessa primeira quinzena de junho, e os produtores tendo dificuldade para vender arroz aí. E o comprador diz, não tem como dar liquidez, aí se ele for comprar, ele paga menos. É a prática do governo conseguiu derrubar o arroz e além de derrubar as cotações, os negócios estão muito fracos aí. Dificultou a vida do produtor, que já não vinha boa, né, João? Bom, vai dar cana, vai dar polícia, a gente sabe que isso vai acabar na... Esse arrozão aí vai dar polícia na jogada. Vamos agora ao que interessa para os produtores de feijão. Mercado de feijão no ar, Vladimir. Olha, João, feijão, a colheita do feijão, principalmente do Paraná, praticamente já encerrada. Pouca coisa para colher aí, de uma lavoura ou outra de feijão preto aí do Centro-Sul. Houve uma perda grande da safra paranaense, houve perda de qualidade. E o mercado hoje ele vai fechando uma semana, vamos dizer assim, estável, né? Hoje o feijão preto, o carioca, ele varia, aí o feijão comercial tipo 7, aí o feijão inferior, que a gente já fala, na faixa de 170, 180 reais, daí vai o feijão comercial aí na faixa de 230, 240, feijão nobre, esse está escasso aqui, pelo menos no Paraná, o pessoal aponta que não tem, o feijão 9, 9,5 do carioca na faixa de 290, 300 reais, alguns vendedores que se tivesse até pagariam mais, né? E o preto de 185 a 250, a saca aí dependendo da posição e local, é também estável, com os empacotadores voltando as compras do feijão junto ao produtor, mas numa semana calma, vamos ver se a semana que vem os empacotadores voltam um pouco mais, mas vai fechando uma semana com poucos negócios também no feijão. Calma, não, arroz e feijão bem calmos.
Muito bem, Vlamir, quer encerrar a semana? Porque você vai cuidar desse ran-ran-ran aí. É, até a consulta médica, por isso que eu tenho que sair mais cedo. Olha, João, semana vai fechando. É uma semana triste, né? Nós temos que abordar isso porque esse rolo todo do governo, ele criou duas maneiras de prejudicar todo o setor, né? Essa MP da maldade, que ainda ficou meio armada a rapuca aí pro setor, e também do arroz, né? Os representantes aí do governo alegando que ainda vão voltar com os leilões, né? Então, ou vem mutreta de novo, ou vai seguir prejudicando o produtor do arroz. É triste, né, João? É triste uma semana que deveria ser riscada do mapa, essa é a regra. Mas a cotação da soja está no melhor momento do ano. O produtor tem que olhar para isso aí. Vamos fechando. E tem que olhar também. Melhor momento do ano da soja. E tem que olhar também para isso que você tem atrás de você aí, no seu ombro direito. Olha para dentro. Olha para o ombro direito aí, Vlamir. Aí, ó. Aí, ó. Isso aí, ó. Só isso. É só isso. Grande Vlamir. É isso aí, João. Vamos Batista. Em frente. Viva estamos o Brasil. Fechando uma semana meio pesteado aí, mas vamos ver semana que vem estamos mais novo. Viva o Brasil, Vlamir Brandalize, vamos em frente. Preços do trigo, como é que está o preço do trigo em Chicago? É no vermelho, julho, 6,16 dólares com 75 por bucho, setembro, 6,32,5, dezembro, 6,55, março, 6 dólares com 71. No vermelho, o trigo também. Karina Botião, momentos difíceis, mas o bom é que nós estamos ao vivo, né? Passando as informações reais para os nossos amigos produtores do meu Brasil, Karina. Passando informações aos produtores do nosso Brasil, com informações de fora do Brasil também, viu, João Batista? Ontem a gente mostrou o João Eduardo Pasquini lá na lavoura de mandioca, na Tailândia. Hoje ele mandou um vídeo pra gente da entrega do produto numa fecularia da Tailândia. Vamos acompanhar esse registro do João Eduardo Pasquini. Pessoal, olha, a gente chegou aqui numa fecularia da Tailândia. É uma fecularia que vai 1.000 toneladas por dia de raiz. E a maioria da mandioca que chega aqui, por incrível que pareça, chega nesses tipos de caminhãozinho aqui, ó. E a gente vai ver aqui agora como faz para tirar renda, se é igual do Brasil, ó. Vários caminhões ali esperando também para descarregar. Aí a gente vai ver como faz a renda, mas é igual no Brasil também. Não tem diferença, não. É igual no Brasil, Cleiton? Mesma coisa. 5 quilos, só que é automatizada, né? É. Subiu a água. 5 quilos. Deu lá. 400 e já transforma no percentual de amido que tem. E já gera um ticket e mostra a renda deu. 456 gramas, já transforma quantos de percentual de amido que tem nessa raiz, pessoal? Seria 18,8%. Porque a mandioca é muito nova, né? Então, nova. Eles estão colhendo mandioca muito nova, não está muito boa. Yes. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Olha ali, ó. Tem um descarregando e já está chegando mais ali. Tem todos esses caminhãozinhos aqui. Muito interessante. Isso aí, pessoal. Mais dois já estão de ré lá, pai. É o que? Umas 2 toneladas tem? 2 a 3? É o tombador caminhão. Nós temos lá. Eu não tenho, né? Mas eles têm. Aí a delegação brasileira aprendendo lá na Tailândia e o João Eduardo Pasquini dividindo aqui com os nossos seguidores e com a gente do Tempo e Dinheiro. Mais uma vez, muito obrigada, Pasquini. Agora a gente vai falar sobre mercado de commodities com João Batista e Maurício Bellinello. João Maurício, boa tarde. Fala, João, boa tarde. Boa tarde a todos. Primeiro, comentar essa história dessas imagens que vêm da Tailândia, né? Que é o maior produtor de fécula de mandioca. Temos que aprender
muitas coisas com ele, inclusive criar uma bolsa de mandioca aqui no Brasil, bolsa de leite, bolsas de tudo que a gente precisa estabilizar o preço. Concorda ou não, professor? Ah, eu acho que sim, João, né? Tem umas coisas que a gente não entende, né? Que extrapolam a razão, né? Um ótimo exemplo é o café, que o Brasil, sendo o maior produtor de café arábica do mundo, o contrato de referência é o contrato C, referência à Colômbia, né? Que é um produtor minúsculo comparado com o Brasil, e a gente tem que ancorar o preço num café que nem é o nosso e que ainda assim manda na gente. Outras culturas muito relevantes no Brasil, suco de laranja, né, a própria fécula de mandioca e outras culturas que são tipicamente tropicais ou de regiões muito fortes que a gente possa produzir, mas que por razões que a razão desconfia, a gente se sujeita, né, à formação de preços em locais distintos. É, rápido comentário, né? Cabelos brancos, como jornalista, testemunho ocular da história, eu vi as negociações com a bolsa de café que poderia ter ficado no Brasil. Mas pelas razões que a própria razão desconhece, preferiram vender para os americanos. É uma coisa, assim, inaceitável. Mas isso é conversa para outro horário. Nós temos que falar do nosso curso, das várias alternativas que nós temos para oferecer para os produtores. Estamos discutindo isso. O Vlamir está aconselhando o pessoal a tomar cuidado. Nós vamos levar esse problema para você. Mas antes, quero o seu comentário, a sua observação, a sua experiência. Não quero, na verdade, opinião. Eu quero saber de vocês que trabalham no mercado financeiro, como é que vocês estão agindo, se portando e como é que vocês estão vendo essa discussão em torno do ministro da Economia, o Fernando Haddad, que está com a cabeça a prêmio, os bancos tentando segurar, falar para o Lula não gastar tanto, recuar. Como é que vocês estão reagindo? Vocês estão comprando ou vocês estão vendendo? Então, João, assim, ó, do meu histórico de operador, que vai, lá se vão 22 anos, né? O que eu posso dizer é que entra presidente, sai presidente. Normalmente, o que acontece no ministeriado, por assim dizer, né? 99% dos que estão ali por indicação política e não por capacidade técnica, né? Pelo menos da forma com a qual eu enxergo. E isso não é de hoje, né? Isso, inclusive, não é nem no Brasil. Então, seria o mesmo que você falar que o presidente da Petrobras tem alguma relevância do ponto de vista da operação da Petrobras. Não tem, né? A parte técnica da Petrobras não se conversa com a região, com a área política. E dentro do Ministério é a mesma história. Você tem os ministros, que são sempre indicados pelo Executivo, só que a área técnica dos ministérios, que são profissionais de carreira, pessoas que são concursadas, essas áreas não mudam. Então, do meu ponto de vista, João, o que a gente está vendo agora, e que não é nem a primeira vez e não vai ser a última, é uma tentativa velada de tentar transferir a responsabilidade, às vezes por práticas seculares no Brasil, para mão ou responsabilidade de alguém que, sendo bem sincero, o ministro não é o dono da caneta do Executivo, portanto ele não pode passar medidas provisórias ou alterar legislações. Ele não é o dono da caneta do Legislativo, que é quem passa as leis e, portanto, tem condições de fazer o que bem entende, porém, ele é uma grande vitrine, né? O ministro da Economia, o ministro da Educação, o ministro da Saúde. Mas eu sou muito sincero em te dizer, João, que do meu ponto de vista, e estou falando agora do ponto de vista do mercado, toda e qualquer pressão que tinha sobre os juros, por exemplo, que é um mercado muito, muito sensível a esse tipo de situação, de ontem para hoje essa pressão caiu fortemente. Não à toa os juros estão no menor patamar desde o dia 7. Então, assim, o que eu espero, né? Uma opinião sincera, mas é uma torcida que eu sou sincero em dizer também, que eu não acredito muito nela. Eu gostaria muito de que não transformasse o ministro da Economia como o bastião da situação da economia, ou seja, o responsável pela pujança ou falta dela, até porque ministro da Economia, quando muito, dura 4 anos no Brasil. Eu posso chutar, João, que nos últimos 30 anos deve ter trocado de ministro umas 12 vezes. Não, né? Tá certo. Então, sabendo disso, João, se é um cargo volúvel e indicado pelo Executivo, querer esperar dele a solução para todos os problemas não seria um sonho, né? Não, eu já falei aqui e repito. O nome do problema chama-se Luiz Inácio Lula da Silva. Ele que tem que resolver. Ele que tem que dizer para que lado vai, né? Mas vamos lá. Vamos voltar a focar na economia. Os bancos, então, acalmaram. Há uma tendência, João, do Lula dar um passo atrás. Os juros estão caindo, é isso que importa.
Isso. Mas isso pode voltar a se repetir, porque dinheiro não cai do céu. O que os produtores podem e devem fazer? Nós estamos insistindo, aprendam a fazer hedge, se travem ou participem das altas. Essa é uma boa recomendação, essa, professor? Eu acho a melhor de todas, né, João? Porque o que os juros, quando eu digo dos juros estão subindo, forma assim, a gente chama de juros longos, né? São os juros que vão, por exemplo, amparar a taxa de juros que o agricultor paga para financiar equipamentos, implementos, né, o seu seguro safra, né, o seu custeio. Então, como no Brasil, exatamente porque nós somos como nós somos, né, o juro no Brasil, o juro real do Brasil, ele, olha, raramente ele fica abaixo de 5%. O que isso quer dizer? Você pega o juro, a taxa Selic, tira a inflação, eu acho que nos últimos 20 anos deve ter ficado durante uns 2 anos abaixo de 5%. Para vocês terem uma ideia, em qualquer país sério do mundo é 1%. Né? Ou seja, o dinheiro do Brasil é caro. Então você que é agricultor tem que entender o seguinte, se você precisar de dinheiro do mercado, você está lascado. Simples assim. E não é hoje, foi sempre isso, né? Portanto, defender os seus interesses, defender o seu preço, projeta a hipótese de você aumentar a sua margem e com aumento de margem, das duas uma, ou não precisar de dinheiro do mercado ou conseguir reduzir o volume de dinheiro que você precisa. Então defender os seus interesses, do meu ponto de vista, né, João, é aumentar a sua margem e fazer com que você nem ligue para essa situação dos juros, porque você não precisa deles, né? Você que está me ouvindo aqui, que tem dinheiro tomado em banco, tem dívida, entenda isso, né? Eu estou dizendo, inclusive, um exemplo, João, que um dos meus primeiros clientes, que eu sou consultor, eles perderam uma propriedade muito grande para banco, mesmo produzindo 300 mil sacas de soja, né, simplesmente por um devaneio da família durante muito tempo de tirar muito e no final das contas tiveram que entregar uma parte das terras para pagar um pedaço do financiamento. Né? Há 3 anos atrás, por exemplo, eles não defendiam nada e estavam 100% tomados no banco. Hoje, 3 anos depois, só por fazer melhor essa estratégia, hoje eles não têm R$1 tomado em banco. É isso que eu desejo a todos que me ouvem. E eu sigo muito o exemplo do meu amigo, meu grande amigo, produtor lá de Santiago, Paulo Nicola, que diz, cara, você precisa ter liquidez nas mãos para enfrentar esses problemas. Seja econômico, segure, porque quando chega essa hora, agora também você tem que aprender. E o mercado financeiro está aí, nós temos as opções, por isso que a gente indica, há 12 dias atrás o Maurício Bedenella falou, gente, vamos pegar dólar, vamos segurar o dólar, aprenda como é que você faz isso, trabalhando com NDF nos bancos. Ontem o Maurício disse, estou comprado na soja, mas lá na frente, pagando um prêmio pequeno. Como é que faz isso, hein, professor? Estudando. Então, pessoal, hoje, sexta-feira, é o último dia para você entrar no nosso curso. Um curso feito pelo Maurício para nós aqui do Tempo e Dinheiro, para os produtores, porque é um pedaço do curso profissional dele. O curso profissional do Maurício tem 150 horas, demora 5 meses para ser formado, e ele fez um curso de introdução para você entender o que nós estamos conversando. Hoje é o último dia para você entrar na 16ª turma. Não sei se nós vamos fazer a 17ª. Talvez a gente consiga, talvez não, por causa que o professor está muito assoberbado aí com seus compromissos. Então, pessoal, é só hoje. Entrem na 16ª turma. Aprendam. 10 aulas gravadas para você ouvir. E 3 aulas, 3 lives para você tirar dúvidas. Vai esperar o quê? É o curso mais barato que tem de educação financeira para os agricultores. R$400 para você pagar no cartão em quantas vezes quiser. Não perca esta oportunidade. A primeira aula, a primeira live, segunda-feira, 19 horas. Segunda-feira, dia 17, às 19 horas, horário de Brasília. É hoje ou é hoje, né, professor? Exatamente, João. Se você não fizer hoje, quem sabe na próxima. Mas eu espero de coração que a gente tenha a possibilidade de juntar mais alunos, né? Essa turma já é uma turma boa. Estou muito feliz, né, que a gente conseguiu formar novamente uma turma bem, bem relevante de pessoas participando. Então, assim, fico muito feliz de coração de estar agora. Lembrando, hoje encerram-se as inscrições. Segunda-feira, logo pela manhã, já vai o link para você poder participar da aula, porque na segunda vem a primeira aula ao vivo, 7 horas da noite, horário de Brasília, a primeira de 3 aulas que nós teremos. Né? Lembrando, você que está no grupo, tem pessoa que está no grupo lá,
celular em silenciado, mas não se inscreveu ainda. Eu quero lembrar que estar no grupo não é garantia de estar no curso. Uma coisa, outra coisa, tá bom? É isso, João. Estou muito feliz, muito ansioso por segunda-feira. E é isso. Mais uma turma, mais um grupo de agricultores que não mais vai ficar só chorando no chat, achando que tudo é ruim e que vão finalmente começar um caminho de poder brigar com suas próprias armas, com muita honra, muito trabalho, a não mais depender da sorte na hora da safra. Muito menos depender desse governo. Só para completar, professor, quem entrar no grupo agora, ele já recebe metade das aulas gravadas para passar o final de semana estudando. Isso, João, você se inscreve, né? São 10 aulas gravadas, mais as aulas tira dúvidas, né? Então você tem 7 dias, o primeiro 7 dias você vai ter toda a metade desse conteúdo. Passou 7 dias, libera toda a outra metade, você tem acesso a esse conteúdo durante um ano inteirinho para ver e rever você, a mulher, o marido, o filho, o neto, o primo, quem quiser participa com você, mas é isso. Agora, as aulas tira dúvidas têm data marcada. Segunda-feira é a primeira e nas outras duas segunda-feiras subsequentes serão as demais duas aulas tira dúvidas, completando 3 aulas para tirar. Nós ficamos, João e eu, 2 horas tirando todas as dúvidas dos alunos, João. É isso, segunda-feira está chegando, vamos lá. Seja o produtor rural mais bem informado do meu Brasil, não deixe o dinheiro na mesa para os outros. Aprenda. Obrigado, Belinella. Até a segunda. Se Deus quiser, João. Ótima tarde a todos. E vamos em frente. Karina Botião, seguimos em frente. Viva o Brasil. Seguimos, João Batista. Eu sigo aqui agora com os preços dos hortifrutis, um oferecimento da LS Tractor. Oferecimento LS Tractor. Tratores projetados para o hortifruti. Vamos lá então saber o levantamento dos preços dessa sexta-feira, 14 de junho, sempre com base no CPEA Esalq USP. E começamos pelas cotações do leite. O litro no Rio de Janeiro, R$ 2,06,45. A batata padrão Ágata especial ao beneficiador, saco com 25 quilos na Chapada Diamantina, R$ 170,00. A cenoura verão A lavada ao beneficiador, caixa com 20 quilos em Caxias do Sul, R$ 95,00. Tomate salada longa-vida AA ao produtor, caixa aberta, em Sumaré, R$ 120. E a banana prata Anã primeira ao produtor, o quilo em Delfinópolis, R$ 3,30. Vou agora com Sérgio Braga em São Paulo para a gente atualizar as cotações do café, Sérgio. É, o mercado de sexta-feira que já operou nos dois lados lá em Londres. Quando eu digo os dois lados, no lado negativo. Pressão, sim, hoje, para o café, tanto em Nova York quanto em Londres. Londres chegou a operar abaixo dos 4 mil dólares por tonelada e encerrou negociações agora há pouquinho, com uma queda de 1,69% aos 4.017 dólares por tonelada. Na Bolsa de Nova York, negociações seguem aí no lado negativo, a 224,50, vencimento mais curto, julho, recua 0,69%. Vamos dar uma olhadinha, vencimento nas negociações de Nova York, todas as posições, portanto, apresentando queda nesse momento. Está aí o julho confirmando 224,45, tem um delayzinho ali, 0,71% de queda, o setembro 224,60 de dólar por libra peso, o dezembro 223,30, 0,76 de queda, o março 222,05. O mercado lá da B3, vamos dar uma olhadinha também, em linha com Nova York, setembro 274,60 dólares, recua 0,51%, dezembro 270,20 dólares, uma queda de 0,81%. Dezembro de 2025, 249 dólares por saca. Bom, lembrando que ontem a IBGE divulgou informações, não são essas que estão pesando sobre o mercado, mas sim um ajuste técnico com a estimativa de safra de café aqui no Brasil de 60 milhões de sacas. Isso sempre deixa o mercado um pouco pé atrás, mas não é isso que está sendo o principal ponto de queda de pressão para o café no mercado internacional, mas sim um ajuste técnico, movimento de fundos de investimento. Lembrando que a produção estimada nesta quinta-feira pelo IBGE foi de 61 milhões 400 mil sacas, uma alta de 1,9% diante da projeção do mês anterior, de acordo com a avaliação do próprio IBGE. Bom, e como sempre, Karina Botião, nós temos informações, imagens do repórter da
a cafeicultura lá de Araguari, o Maílson Antunes Pereira, que dessa vez mostra família reunida em torno do café. Mostra o Maílson com o pai e essas lindas imagens que chegam lá de Araguari, no Triângulo Mineiro, Gleidson. Essa, portanto, é a colheita, né? Agora as imagens com o café todo ele no terreiro, aí sim a participação do pai do Maílson. Dá uma olhadinha. Fala, João Batista. Bom dia, boa tarde. Vamos mexer café. Meu pai tá agarrado aí, ó. O sol tá estralando aqui em Araguari, João Batista. Bem quente hoje, tá? Bom pra secar café. Todo mundo envolvido na colheita do café, na produção desse ouro verde, que dá muito trabalho para colher, cuidar e fazer um manejo. Não é só simplesmente colher e vender não, viu, Canina Botião? Que vídeo mais lindo esse, né, Sérgio Braga? Esse é o nosso Brasil, nossos produtores rurais aí. Imagens lindas enviadas pelo Maílson, o pai dele aí no terreiro, trabalhando junto, a família toda unida no campo. Agora a gente vai aprender um pouco mais com Giovanni Lorenzon, as dicas de mercado, as dicas de agrofinanças, um apoio da Lotus Biosoluções. Lotus Biosoluções, excelência em produtividade, oferece Agrofinanças com Giovanni Lorenzon. Boa tarde, amigos. Sejam bem-vindos. Final de semana chegou e é melhor sextar. Porque, do ponto de vista de investimentos em renda variável hoje, o mercado continua totalmente avesso às condições fiscais do país após a devolução da MP 1227. Quer dizer, tem pechinchas que podem ser aproveitadas na Bolsa? Podem ser, sim, como já falamos nos últimos dias. O mercado de juros está hoje positivo, continua hoje positivo, o Tesouro Direto um pouco menor que ontem e anteontem, o dia do pânico, né? De todo modo, portanto, é possível ainda buscar ainda posições para reservar, para garantir o seu capital na renda fixa, isso é certeza. Na renda variável, a situação vai depender mesmo do andamento, de como vai ser achada uma solução para o governo honrar cerca de 26 bilhões de reais que vão ficar de fora do orçamento, da sua capacidade de arrecadação com a folha, com a desoneração da folha de pagamento. Portanto, amigos, melhor deixar para segunda-feira, que o Agrofinanças vai voltar com novas informações, novas sugestões daquilo que o mercado pode esperar na semana que se abre. Bom final de semana a todos. Um novo conceito em nutrição vegetal que está oferecendo para agricultores de todo o Brasil mais produtividade. Lotus Biosoluções. Excelência em produtividade. Tá certo, Giovanni, muito obrigada pelas informações. Vamos agora com as notícias da pecuária, com Sérgio Braga. A primeira quinzena do mês de junho encerra com pressão sobre os preços na arroba do mercado físico, um esboço até de uma reação positiva no mercado futuro lá na B3, principalmente nos vencimentos mais longos, outubro e até mesmo no vencimento de novembro, acima dos R$ 240. Hoje, a situação de uma sexta-feira típica na B3, negociações ainda buscando uma direção, negociações mistas com vencimento mais curto, junho, que é o único que apresenta variação positiva nesse momento, inverteu totalmente mão naquilo que a gente observou ontem. O junho a R$ 224,95 sobe 0,18%.
O julho, R$232,00, estável. O agosto, R$235,25, recua agora 0,13%, no mesmo percentual de queda, arroba negociada para setembro, a R$237,55, 0,13% de queda. Bem em linha com o vencimento futuro junho, que é o corrente, o indicador CPE Esalq, que ontem subiu um pouquinho, 0,57%, com a arroba negociada no interior aqui de São Paulo, boi padrão China, R$220,50. Bom, no mercado físico, o que a gente observa é que a apuração feita pela Scott, hoje em 32 praças, tradicionalmente isso já ocorre, uma praça apresentou queda, demais estabilidade. R$213,50, São Paulo, Barretos, Araçatuba no aprazo, Acre, boi comum também no aprazo, já descontado, R$172,50. Espírito Santo, R$192,00. Rio de Janeiro, R$200,00 por arroba. Próxima tela, mais 4 praças de comercialização. Região Sudeste do MT, R$202,00. As negociações também apontam a região Noroeste do Paraná, R$212,00. Santa Catarina, R$231,50. E Oeste do Maranhão, R$192,00. Pesando sobre essa situação, o clima, sem dúvida, e as pastagens que têm e começam a ficar deterioradas em boa parte do país diante desse clima mais seco e oferta maior, né, de animais, lógico, a preços testados cada vez mais pela indústria, que continua aí ofertando preços menores pela arroba do boi gordo. Bom, ainda sobre essa questão da pecuária, recentemente nós abordamos aqui no Tempo e Dinheiro, Karina Botião, sobre aquela situação lá na Floresta Nacional de Jamanchim, em Novo Progresso, no Pará, onde o Ministério Público Federal indicou ou recomendou a apreensão de pelo menos 6 mil cabeças de animais que seriam doados ao Rio Grande do Sul, enfim, aquela situação que a gente acompanhou aqui, que no primeiro momento foi barrada essa apreensão, né, essa apreensão lá em Jamanchim, e um liminar garantiu pelo menos a manutenção dos animais naquele momento. Mas tudo isso levantou uma tensão muito grande lá em Novo Progresso, e essa semana nós conversamos com a ex-presidente do Sindicato Rural lá de Novo Progresso, que é a produtora rural há 21 anos lá em Novo Progresso, a Rosana Gonzaga. E ela falou exatamente sobre essa situação, fez um balanço do que está acontecendo lá em Novo Progresso. A situação ainda continua tensa, mas se busca uma saída pacífica para esta tensão que tem sido registrada por lá. Acompanhe um trecho dessa entrevista com a Rosana Gonzaga, que fala conosco sobre o que acontece lá em Novo Progresso. Então, a proposta que nós levamos no mês passado para a ministra é exatamente essa, a recategorização da unidade. Porque nós temos um projeto de lei, né, que foi transitado, foi aprovado na Câmara dos Deputados, a gente conseguiu aprovar no Senado e o Michel Temer, presidente da época, vetou. Então, a gente tem esse projeto de lei, né, na Câmara, hoje a gente está tentando trabalhar politicamente para que ele volte, né, para ser votado. Mas o que a gente pediu para a ministra e levou, que seria uma conscientização dos produtores rurais que já tem essa conscientização que é desmatamento zero, e a gente precisa recategorizar. Ela pegar essas áreas antropizadas antes da criação de 2006 e mudar de categoria, de flona para APA. Eles não vão perder nenhuma hectare de reserva e vai acomodar esses produtores que já estão lá antes de 2006, antes do decreto. Então, essa é uma das propostas que nós levamos. E a gente está aguardando que o Ministério do Meio Ambiente, né, que é agora a Marina Silva, que responde por ele, que venha ter esse entendimento de não causar um caos como causou lá na Pitereua, né, que foi aquela reintegração ali, que foi a desintrusão da Pitereua, né, com vários produtores que hoje estão à margem da sociedade, tinham casa, tinham curral, tinham sua área, tinham seu rebanho para sobrevivência. E hoje eles foram tirados e estão morando em barraco de lona, as suas casas foram queimadas, currais foram cortados. Então, o que nós colocamos para a ministra, né, na minha fala, eu coloquei para ela, falei, ministra, a gente precisa achar um meio termo para que as cenas de apitereua não se repita na flona Jamanchim. Então, nós estamos muito esperançosos que isso venha a acontecer. E depois que a gente voltou de Brasília, o sindicato entrou com uma ação na justiça, já existem outras ações, inclusive uma de caducidade, que a gente está esperando aí essa semana, talvez saia uma liminar favorável, como saiu da Rebio ontem, né, anteontem, no dia 7 do 6, saiu da Rebio, a gente está com a esperança de que a nossa também seja deferida.
é essa pressão sobre a produção de alimentos aqui no Brasil, Karina Botião? Continua, você tem acompanhado, nós temos relatado as mais variadas situações, né, absurdas, né, nesse sentido. E um produtor, um setor, um segmento que realmente carrega expectativas, mas nem sempre essas mesmas expectativas são atendidas, é o produtor de leite, né, que não tem sábado, domingo, não tem feriado, a gente ressalta e fala exatamente sobre a importância desse produtor aqui no Brasil, mas não é dada a devida importância para ele, né, quando a gente fala na esfera principalmente governamental e de preços do mercado. Só para se ter uma ideia, numa conversa dentro do grupo de amigos aqui do TID, o João Batista Olive, ele resgatou algumas imagens, algumas informações de uma propriedade, de um produtor de leite que há 45 anos trabalha no segmento, mas acha que não vai completar, não vai chegar aos 50 anos de atividade produzindo leite aqui no Brasil. Segundo ele, as importações atrapalham, os custos elevados também. Enfim, olha só esse desabafo, Karina Botião. Do jeito que a coisa tá mais para parar é todo mundo, todas as funções. Média propriedade, pequena propriedade, não tem mais como tocar. Eu tenho dois meninos que estão trabalhando na cidade, lá está muito melhor. Fim de semana, feriado, tá só de boa, tranquilo. Minha menina entrou no serviço aqui, essa semana ela trocou por um serviço da área dela que ela está estudando. Chegou ontem falando que tem, onde ela trabalha, está precisando de dois funcionários. Meu menino, tem um menino aqui comigo. A gente está tocando aqui, mexendo com lavoura e gado, mas só estamos levando prejuízo. E se a coisa não ir bem, eu vou parar, quer dizer, parar o que nós estamos fazendo e vou. Ele vai arrumar um serviço na cidade, que é muito melhor. Aqui tudo que ganha está enterrando aqui e não está tendo renda nenhuma, você está doido. Essa é a triste realidade do produtor de leite aqui no Brasil, Karina Botião. Karina, antes de devolver para você, vamos atualizar, dar uma atualizada nas cotações do mercado nessa sexta-feira, começando aí pela tela mostrando Chicago e Nova York. Tanto Chicago, em todas as posições do lado negativo, tem a soja nesse momento a 11 dólares mais 83, uma queda de 0,50, o milho a 4 dólares 53,38, queda de 1,01%, o trigo também segue em queda de 0,58 a 6 dólares 15,38, o café em Nova York recuou 0,51, 224,90, seguem as negociações ainda por lá, Nova York tem um açúcar a 19,38, queda de 1%, o algodão 71,27, 0,11 de queda, petróleo sobe 78 dólares e 73, sobe também o ouro a 2.344 dólares e 55 por onça troy. O mercado cambial também, as negociações aí oscilando bastante, já operaram em queda, o mercado segue nesse momento em alta de 0,11% a R$ 5,37. E o índice Bovespa, que já operou também em queda, abriu negociações em queda, subiu um pouquinho e agora recua, aliás, sobe 0,18%, mas abaixo dos 120 mil pontos, 119.788 pontos. Karina Botião, com você. Obrigada, Sérgio Braga. Olha, a gente estava falando durante o programa, né, Sérgio, do quanto está previsto de chuva para esse fim de semana no Rio Grande do Sul. Só completando o porquê da nossa preocupação, sem fazer alarde, mas assim, o porquê é difícil quando a gente ouve uma notícia de que pode chover até 150, 200 milímetros, 300 nos próximos dias. Olha a situação que está em Pelotas, olha como estão as vias nesse momento, o trabalho dos tratores tentando puxar as carretas, os caminhões. Quero que o Gleidson coloque agora, só para a gente ter uma ideia. Thank you.
Não é fácil a vida do produtor rural, não está fácil para a agropecuária, como você citou aí, dos produtores de leite, mas nós aqui do Tempo e Dinheiro continuamos firmes, sempre trazendo informação para os nossos produtores que nos seguem todos os dias. Sérgio, obrigada, viu, pela sua participação. Boa tarde para você. Boa tarde, sextou, e até segunda-feira. Bom fim de semana para você. Obrigada, Sérgio. E você, seja um assinante do Clube T&D, tem acesso a entrevistas como essa que o Sérgio fez a respeito aí nas notícias da agropecuária, outras informações também dadas pelo Giovanni Lorenzon, pelo João Batista. Fique por dentro, receba em primeira mão esses conteúdos complementares. 19 9913 2915, e seja o assinante do Clube do T&D mais bem informado do nosso Brasil. Muito obrigada pela companhia de mais uma semana. Obrigada ao João Batista, que já saiu aqui da nossa conexão. Obrigada ao Sérgio e obrigada a você que nos acompanha sempre. Um ótimo fim de semana e até segunda-feira. Tchau, tchau.